Boa noite, pessoal. Tudo bem? E aí? Como é que vocês estão hoje? Mais uma live aqui, hoje, dia 20 de maio de 2021. E a gente está de novo aqui, mais uma vez, para poder conversar aí com vocês um pouquinho, passarmos aí um tempo juntos, especialmente para falarmos daquilo que mais interessa para a gente, que são os direitos das pessoas com deficiência. E especialmente hoje, mais uma vez, sobre os monoculares. E, bom, primeiro quero dar uma boa noite para quem já está por aí, né? Já tem bastante gente por aí agora. Sid Clay, Sérgio Antunes, Edinaldo, Navegantes Náutica, todo mundo por aí já. Muito obrigado pela presença de vocês. Daniela, Alex Oliveira, Reginaldo. Muita gente já conhecida aqui nossa, a gente vai conhecendo as pessoas pelo nome, né? Com o passar do tempo. Carla Beatriz Fernandes, Sônia Regina. Muito bem. A gente vai conhecendo algumas pessoas, né? A gente faz live para quem está entrando aí pela primeira vez. Fala para mim se é a primeira vez aí que você está participando da nossa live. Fala aí no chat para mim, por favor. Tá? Fábio Filgueira, Jolilson dos Santos Barreto. Nico Conceição, bora para ação, gente nova aí no pedaço. Gelson Zapelo, de Erechim, um abraço para Erechim, lá no Rio Grande do Sul. Fala para mim se é a primeira vez que você está assistindo a live aqui no nosso canal e qual é a sua cidade. E aí eu vou mandar um abraço aí para sua cidade, para sua região, para seu estado. Fala aí no chat para mim, por favor. Adriana Farias, boa noite a todos, boa noite, Adriana. Gerson Albuquerque, meu amigo Gerson, cliente do escritório, meu amigo, tudo bem, Gerson? Vamos lá, mais uma vez aí com a gente, um abraço para você. Espero que estejam todos se cuidando aí, né? Com essa situação de saúde que a gente tem passado. Fábio é de Osasco, São Paulo, muito bom, Fábio. Conheço bem aí a sua região, já moramos aí em São Paulo um tempo. Solange de Iguatu, no Ceará. Um abraço para Solange e para todo mundo aí de Iguatu. Rai Cândida é de Salvador, também é cliente aí nossa amiga. Sônia Regina, sim, primeira vez, de Paulista, Pernambuco. Muito bom, dona Sônia. Carlos Roberto. Carla Beatriz de Campos, primeira vez aqui no canal. Um abraço para você, Carla. Eu tenho muita gente conhecida, muito cliente aí em Campos também. Daniela Souza, assisto todos os seus vídeos, muito obrigado, Daniela. Vanderlei, de Florianópolis, muito bom, Vanderlei, boa noite para você, boa noite aí para os amigos de Florianópolis. Reginaldo Gonçalves, Solange, Rosa Aparecida de Guarulhos, primeira vez participando, bem-vinda, Rose. Aqui você vai encontrar muitas pessoas que têm a mesma situação sua, muitos amigos. A gente vai fazendo amigos por aqui, né? A gente acaba acontecendo isso. Como, por exemplo, o Sid Clay. Sid Clay está aqui com a gente toda terça e quinta. Para quem é a primeira vez, quero falar que toda terça e quinta eu estou por aqui, esse horário, fazendo uma live, sempre trazendo um assunto importante. Eu sempre falo um pouco aqui, né? Primeiro, e depois eu dou um espaço aí para a turma perguntar. Daniela de Mongaguá, conheço Mongaguá. Nelson Medeiros Castro, no Paraná, conheço Castro. Reginaldo Ribeirão do Pinhal, Paulo Charles de São Luís do Maranhão, Ivo de Minas. Fábio estava dizendo que os nossos vídeos são super didáticos. Fábio, o objetivo do canal é esse, né? Eu não faço vídeo para intelectuais ou especialistas. Eu faço vídeos para pessoas comuns como nós, para que todo mundo consiga entender o que a gente está falando, né? Senão, não faz sentido. F5 Multimídia, nosso amigo aí já de outras lives, Rio Grande do Norte, Orlando Garcia também, nosso amigo aí. Tudo bem, Orlando? Comigo está tudo jóia com você. Jordana de Vila Valqueire, Jordana Baracho, Nico Conceição de Taubaté. Muita gente nova aí hoje, né? Muitos nomes diferentes. Sejam todos muito bem-vindos. Todo mundo é muito querido aqui.
E eu quero pedir para todo mundo que já está aí, né, ao vivo aí, para que se inscreva no nosso canal. Edileia, muito boa noite, Edileia. Edileia também é nossa amiga aí, nossa cliente, é membro do canal, ajuda o canal a se manter. Esse é um trabalho que a gente faz à parte aí, né? Então, a gente está precisando de apoio, gente. Estamos precisando de apoio para o canal continuar. Não é fácil manter um canal. Vocês não fazem ideia do trabalhão que dá para a gente fazer isso. E como eu sempre falo aqui, né? Eu mantenho o canal sozinho, não tenho nenhum ajudante, não tenho nenhum patrocinador. Então, não é fácil fazer isso. A gente precisa de mais membros no canal, a gente precisa de patrocinadores, precisa de tudo isso, ok? Então, quem puder nos ajudar, será muito bem-vindo, porque o objetivo é fazer o que a gente vem fazendo aqui, vídeo todo dia, trazendo informação para vocês, vídeos especialmente para os membros, um canal de comunicação. Eu falo com muita gente durante o dia inteiro, é o meu papel fazer isso também. A Edileia pode estar aí, pode falar isso. Ronildo Rocha, que então... Ronildo é nosso amigo, amanhã tem uma reunião marcada com o Ronildo. Muito bom, Ronildo. Muito bom. Tamo junto, viu, meu irmão? Amanhã nós vamos bater um papo, eu e você, tete a tete, por aqui também, né? Ricardo Pereira, de Campina Grande. Débora Oliveira, de São Paulo, capital. Gosto muito de São Paulo, Débora. Tenho muita vontade de ir aí sempre. Não tem algum tempo que eu já não vou. Adriana Farias, amo as lives, aprendo muito, gratidão eterna. Sou do Amapá. Opa, olha que legal, uma amiga aí do Amapá, muito legal. E aí, gente, o papo nosso hoje é esse, então, sobre alguns direitos aí dos monoculares. Eu resolvi voltar nesse assunto, por quê? Por algumas razões. Primeiro, porque muitas pessoas ainda com muita dúvida, gente ainda perguntando muita coisa sobre esse assunto, pessoas que ainda estão iniciando no conhecimento disso e perguntando muitas coisas, com muitas dúvidas sobre isso. Então, eu resolvi voltar e falar mais um pouco, esclarecer algumas coisas e dar, obviamente, aqui para vocês uma orientação mínima que seja, básica que seja, mas que possa ajudá-los em alguma coisa, né? Edmilson na BR, também é o nosso amigo aqui do canal. Alessandra Caires, nossa amiga, cliente também. Olha que legal que a Edileia colocou aqui, gente. Isso aqui que isso motiva a gente, Edileia. Eu vou confessar para vocês que hoje eu estou bem cansado. Eu comecei muito cedo hoje, fiz bastante coisa. Então, assim, para ser bem sincero, o que me motiva a vir aqui é porque eu sei que esse trabalho aqui do canal acaba ajudando muita gente, né? Então, eu tenho como provar isso para vocês já. O conteúdo do canal tem trazido dignidade de vida para muita gente. Isso é muito bacana, isso não tem preço, não tem dinheiro no mundo que pague isso. Então, isso é muito bacana. E a gente faz o nosso trabalho, tem que trabalhar, né? Tem filhos, tem família, está chegando um neto aí. Hoje eu fiquei sabendo que você é vovô de um menino, então estou muito contente. Está chegando aí o Joaquim, e aí é muito bacana isso para a gente, né? Eu sou novo ainda, né? Não tenho nem 50 anos ainda, então é muito legal poder saber que a gente vai poder conviver com uma pessoa muito querida, né? Que é um neto. Então, quem é avô aí sabe disso. Então, vou parar de falar, que senão vai dar problema aqui, vai cair cisco aqui no meu olho. Mas é isso que eu estava dizendo, Edileia. Depoimentos como o seu, né? A gente não é perfeito, temos muitas falhas, pode ter certeza disso, mas a gente tenta fazer o máximo possível aqui para a gente poder atender todo mundo da melhor maneira possível, para trazer para as pessoas o conforto, a dignidade da vida, né? Hoje eu tive duas notícias de duas pessoas que foram aí contempladas aí com benefícios do INSS, que estavam precisando, assim, mais que demais. Tá? Tava passando da hora já e não tinha mais para onde recorrer. E graças a Deus saiu o benefíciozinho hoje. Então, isso é muito legal, porque
isso é satisfação para nós, né? Edmilson na BR, mais uma vez na área. Olha que legal que a Solange falou aqui também, gente. Onde mora, ninguém sabe desses direitos. Ô, Solange, você não faz ideia de quanta gente fala isso para mim, Brasil afora. Você ficaria assustada se eu. Daria uma live só para eu falar, para contar as histórias aqui. Qualquer dia eu vou fazer uma live contando histórias. Lógico, sem falar nome de ninguém, né? Para poder preservar a identidade da turma aí. Mas você não faz ideia. Olha o que o Orlando também está dizendo. Suas lives têm tirado muitas dúvidas e têm ajudado a muita gente. Isso é gratificante. Não tenha dúvida, Orlando, muito gratificante. Tá? É gratificante para mim fazer isso. Eu saio daqui. Né? Fico aqui uma hora e meia, tem dia que eu fico quase 2 horas aqui, eu fico assim, encantado com as coisas que acontecem. Mas assim, não vou mentir para vocês, tá? Preciso de mais membros do canal, preciso de patrocínio, se alguém conhecer alguém que possa nos ajudar com isso, e vocês podem nos ajudar também, tem aqui no chat aí do YouTube, tem o Super Chat, você pode mandar aí uma contribuição ou se tornar membro do canal também, porque a gente precisa manter os equipamentos, eu preciso ter uma pessoa para me ajudar para fazer as coisas e não tem outra maneira de fazer isso senão através da ajuda de vocês. Mas é só ninguém é obrigado a fazer nada, ok? Fiquem à vontade, vamos bater papo, que é o que interessa. Vamos ao assunto. Vou pedir ao pessoal que está aí, mais uma vez, que está aí online com a gente, somos quase 60 pessoas nesse momento. Carla Beatriz está dizendo parabéns pelo Joaquim, muito legal, muito legal, muito legal. Somos 60 pessoas e eu quero pedir para você se inscrever no canal. Se você se inscrever no canal e der um joinha na live, já me ajuda muito, tá? Se puder se tornar membro do canal, ajuda mais ainda. Se puder se tornar um patrocinador, muito mais, ok? Então, qualquer ajuda aí é muito bem-vinda. Vamos lá, vamos falar um pouco. E aí, aquele esquema que a gente faz sempre, né? Eu vou falar um pouco aqui e as perguntas eu vou esclarecendo mais para frente um pouquinho. Então, o pessoal que já fez as perguntas, eu vou voltar aí nas perguntas depois para responder. E quem quiser fazer pergunta, anota. Daqui a pouco eu vou falar assim, ó, faz sua pergunta. Que eu vou passar aqui um tempo legal com vocês, só respondendo pergunta, tá certo? Beleza, Pura? Estamos combinados? Vamos começar então, vamos com gás, vamos com força total hoje aqui? Então vamos embora. Vamos lá. Gente, primeira coisa, eu acho que é muito importante falar aqui. Deixa eu só fazer uma coisa aqui. Amor? Você pode trazer um pouquinho de água para mim, por favor? Pedir água para o amor. Vamos ver se o amor vai trazer água, né? Vamos ver o que que acontece. Já já eu conto para vocês. Vamos lá, turma. O que que é monocular? O que que é considerado monocular, então, legalmente falando? Nós temos uma definição do que é o deficiente monocular através de uma portaria da Organização Mundial da Saúde. E aí, o monocular é considerado a pessoa que tem visão em apenas um dos olhos, ok? E o olho deficiente pode ter até 20% de capacidade ou de acuidade visual, ok? Então, preste atenção: isso pode parecer uma coisa simples, pode parecer uma coisa boba. Mas essa definição é importantíssima. Vocês não fazem ideia de quanta gente me pergunta isso todo dia. Pergunta assim, André, eu sou monocular? A pessoa sequer tem essa informação. Vocês entendem que a falta de informação mata pessoas? Vocês entendem isso, gente? Então, assim, grava isso, fala isso para as pessoas. Monocular é toda pessoa que enxerga até 20% em apenas um olho. O outro olho esquece, não tem problema. Pode ser bom, pode ser ruim, mas se ela enxergar até 20%, e aí, bom, como é que eu vou saber qual é o percentual que eu enxergo? Só através de um exame médico feito com um especialista.
feito com o médico oftalmologista. Ele vai dizer para você qual é o percentual de capacidade de você enxergar. Vai te dar um laudo. Olha, hoje mesmo, agora há pouco, tem uma hora atrás, eu parei aqui minha atividade, né, como advogado. Para quem não me conhece, esqueci de falar, eu sou advogado há 31 anos, vou completar 32 anos de profissão, e tem gente que me pergunta ainda se eu sou advogado. Eu acho que sim, eu não deixei de ser ainda não, né? Tem gente que briga, ah, você está virando YouTuber? Não, não estou virando YouTuber. O YouTube, para mim, um trabalho que eu faço voluntário, né? Como está todo mundo sabendo, todo mundo sabe disso. É um trabalho voluntário que me satisfaz muito e me ajuda muito conversando aqui com vocês, fazendo amigos, né? Então, é isso. Então vamos lá. O pessoal pergunta como que ele fica sabendo se ele é monocular? Gente, não tem outro caminho a não ser se você fizer uma consulta, aí um exame com um oftalmologista, ele vai te dizer. Ele vai dizer para você se você tem ou não tem essa questão aí da deficiência monocular. É o único jeito, não há outra maneira de dizer isso. Aí o que é muito comum acontecer? As pessoas começa a contar a história. Hoje teve um amigo que me contou a história que assim, no começo eu até achei engraçado, né? Se não fosse trágico. Mas veja bem, foi dar um tiro de espingarda para matar uma galinha, que queria comer a galinha do vizinho. Bom, resultado: o tiro saiu lá pela culatra, deu algum problema lá, a espingarda bateu no olho dele, pronto, ficou monocular. E a galinha tá viva, ficou viva então. Resultado, ele queria que eu dissesse para ele se ele era monocular. Eu falei, olha, aí manda foto, não adianta, eu gostaria muito de poder dizer para as pessoas se elas são ou não monoculares, né? Quando às vezes a gente olha uma pessoa, o olho esbranquiçado e tal, com questão de glaucoma, tudo isso. A princípio, sim, mas eu não posso afirmar, só o médico pode afirmar. Beleza? Então, monocular é aquela pessoa que tem até 20% de acuidade visual em um olho. Tá bom? Tá certo? Então, vamos em frente. O que que é deficiente? Isso também é outro problemaço, é outra coisa complicada para a gente poder explicar para as pessoas. É a primeira grande pergunta, é isso. Eu sou considerado deficiente? Então, gente, veja bem, duas informações muito importantes para vocês. Primeira informação: existe a Lei Brasileira de Inclusão, ou Estatuto do Deficiente, que é de 2015. 2015, tá certo? Então, veja quanto tempo demorou para nós termos uma lei só para os deficientes, né? Para quem não sabe, eu também sou deficiente, eu sou deficiente auditivo. Então, resultado, em 2015 foi aprovado então a Lei Brasileira de Inclusão ou Estatuto do Deficiente. E lá nessa Lei Brasileira de Inclusão diz que deficiente são as pessoas que têm impedimentos de natureza física, intelectual, mental ou sensorial por longo prazo, e esse prazo a gente entende. A gente entende, não. Os tribunais brasileiros definiram que é maior que 2 anos. Então, ou seja, se você tem um problema de deficiência há mais de 2 anos, seja ela essa deficiência física, mental, intelectual ou sensorial, no caso dos monoculares, é o sensorial, há mais de 2 anos, que criam obstáculos para a vida em sociedade em condições de igualdade com outras pessoas, você é considerado deficiente. Então, essa é a primeira informação. Aí, o que que acontece, gente? Tinha um problema danado, tinha um rolo danado no Brasil, porque. E ainda tem, tá? Ainda tem um monte de gente que vem aqui no canal me xingar, que eu estou fazendo aí uma promoção de um monte de gente que não tem, que tem só um probleminha no olho e que não tem problema nenhum e que não precisava receber nada do governo. Vai vendo. Vai ver. Olha o preconceito onde vai. Inclusive pessoas que são monoculares vieram
brigar comigo aqui no canal, dizer que eu não podia estar fazendo o que eu estou fazendo. Mas deixa para lá. Bom, Lei Brasileira de Inclusão define o que é o deficiente. E agora, em março, no final de março, dia 23, para ser mais exato, foi sancionada a lei do monocular. A briga qual que era? A briga é que, mesmo nós tendo a Lei Brasileira de Inclusão, a definição de monocular da OMS, que é antiga, tá? A OMS é a Organização Mundial da Saúde. Mesmo assim, se discutia se as pessoas que tinham baixa visão, apenas um dos olhos, eram deficientes ou não. Pronto, e aí agora dia 23 de março, sancionada a lei do monocular, ficou definido que toda pessoa que tem até 20% de acuidade visual em um dos olhos é deficiente monocular. Certo? Definiu, não tem mais o que discutir com isso, não se pode mais questionar. E aí tem gente falando assim, ó, vou começar a trazer os problemas. Hoje ou ontem, não me lembro mais, alguém veio conversar comigo no WhatsApp, aqui, ou no Instagram, não me lembro, em um dos dois aqui, e falou assim, olha, eu sou servidor público, tá? E aí eu quero fazer um destaque bem especial aqui, não sei se tem algum servidor público me ouvindo aí agora, ou se vai ouvir depois, né, essa live, mas os servidores públicos têm o mesmo direito, os mesmos direitos que eu vou falar aqui agora, que são para pessoas que não são servidoras públicas. A reforma da Previdência de 2019 garantiu aos servidores públicos estaduais, municipais e federais todos os direitos dos deficientes que não são servidores públicos. Então, não há dúvida nenhuma, todos os direitos, repito, todos os direitos. Se alguém é servidor público, tem a mesma condição de quem não é servidor público para a questão do deficiente monocular, ou de qualquer outra deficiência, tá? Ou de qualquer outra deficiência. Ó, a Rai Cândida, por exemplo, que é cliente do escritório. Eu estou fazendo um serviço para ela, não vou poder dizer aqui agora por questão de sigilo profissional. Mas ela está dizendo, vou até colocar aqui, Ré Cândida. Ela é de Salvador, e está dizendo que, se eu não me engano, a Ré Cândida é servidora pública municipal. Eu não me lembro, desculpa, Ré Cândida. É muita gente, então, assim, realmente eu não guardo algumas coisas. Mas, com certeza, ela tem o mesmo direito de quem não é servidor público. Todos os direitos, seja monocular, seja deficiente auditivo, deficiente físico, deficiente mental, deficiente intelectual, enfim, qualquer tipo de deficiência. A reforma da Previdência em 2019 fez uma lambança, tirou direitos, fez uma confusão danada. Outra hora eu explico isso daí. A Raicândia está dizendo aqui que é estadual, isso mesmo. A MEI também está dizendo que é servidora pública municipal. Vocês todas, minhas queridas, têm os mesmos direitos de quem não é servidor público. E aí, o que acontece? O que eu estava contando? Uma pessoa hoje veio conversar comigo, dizendo que foi na prefeitura, o Reginaldo também dizendo que é servidor público municipal, uma pessoa dizendo que foi na prefeitura e para poder... Eu não me lembro exatamente se era alguma coisa relacionada à aposentadoria ou se era com relação a passe livre. E na prefeitura disseram para ela, para ele assim, ó, não, essa lei aqui não tem isso aqui, não. Isso pode ser lá para outra cidade e tal, mas aqui não. E aí me questionou. Aí eu falei, não, tem sim, mas da onde que o senhor tirou isso? Aí eu mostrei lá, artigo 22 da reforma da Previdência, né? Que é a lei complementar 103 de 2019, que mostra direitinho lá
o artigo 22, parágrafo único, para ser mais específico. Eu sei que isso aqui não tem, vocês não têm interesse nisso, mas é só para dizer para vocês que existe uma lei dizendo que o pessoal que é servidor público tem a mesma condição de quem não é. Ok? Beleza? Estamos combinados? Então, ó, já fizemos duas coisas aqui, três coisas. Definimos o que é o monocular, definimos o que é deficiente, ok? E entendemos que há uma legislação hoje bem tranquila com relação para a gente saber se a pessoa é deficiente monocular, através do exame, laudo médico direitinho, tá? Tem que constar a data, tem que constar... Eu vou falar um pouco mais sobre perícia e laudo médico já, já. Mas aí é só para vocês saberem, ok? Então, resultado, definimos isso e definimos que as pessoas que são servidoras públicas têm as mesmas condições das pessoas que não são servidoras públicas em relação aos direitos dessa turma toda aí, ok? Vou falar um pouquinho, até vou aproveitar aqui, a Solange colocou aqui uma coisa assim, ó. Sou monocular, fui atrás do BPC Loas, mas nada ainda. Olha só, eu vou falar exatamente sobre o BPC Loas. Agora, vou falar um pouquinho, porque esse é um assunto que muita gente tem interesse, tá? Vamos lá, pessoal. O que é o BPC Loas? BPC, B, benefício, P, de prestação, C, continuada. É isso, é um nome, só um nome, tá? O que é o BPC Loas? É um benefício assistencial, não é aposentadoria, ok? Não é aposentadoria. Muita gente fala assim, eu quero me encostar pelo BPC Loas. Esse termo, encostar, as pessoas falam assim, né? Eu quero me aposentar pelo BPC Loas. Não é aposentadoria, é um benefício. Não tem 13º, tá certo? Normalmente, não existe empréstimo consignado para quem tem o BPC Loas. E ele tem alguns requisitos essenciais para todo mundo. Então, gente, nós temos que desmistificar um negócio aqui agora. BPC Loas não é benefício para quem tem deficiência. Não é isso. Não é isso, ok? Não é isso. Então, desculpe decepcionar algumas pessoas, que eu sei que eu vou decepcionar agora, eu sei que eu vou decepcionar, mas o fato de nós sermos deficientes, eu também sou, não quer dizer que automaticamente eu tenho direito a um benefício. Não. Então, quais são os requisitos para que eu tenha um benefício ou o benefício do BPC Loas? Primeiro, ser deficiente monocular. Ok? Existem outras pessoas que têm direito. O idoso acima de 65 anos, todos os deficientes têm, e pessoas que têm doença crônica há mais de 2 anos. Doença crônica, por exemplo, HIV, câncer, entre outros, cardiopatias. Entre outras situações. Eu não sei se, fazendo um parênteses importante aqui agora, eu não sei se vocês sabem, mas existem pessoas que que têm depressão, e essa depressão pode ser classificada como deficiência. Você sabia disso? Pois é. Dependendo do grau de depressão que a pessoa alcança, isso pode gerar nela uma deficiência. Lembra do conceito de deficiência? Qual é o conceito de deficiência? Pessoas que têm deficiente, pessoas que têm impedimentos de natureza física, mental, intelectual, sensorial, ok? Então, a depressão vai encaixar aí na questão sensorial ou na questão física, muitas vezes. Quantas pessoas que são deficientes que nós conhecemos, que não conseguem sequer levantar da cama. Então, o BPC é para deficientes, idosos acima de 65 anos e pessoas com doença crônica com mais de 2 anos. Esse é o primeiro requisito. Segundo requisito, essa pessoa precisa comprovar que ela tem, no máximo, 1/4 do salário mínimo por pessoa na família. Então, nesse momento agora, escutem bem isso, nesse momento de pandemia, esse valor de 1/4 subiu para meio salário mínimo. Pouca gente está sabendo disso.
meio salário mínimo. Gente, todos os dias, todo dia, tá? Aqui no Instagram, se você não me segue lá no Instagram, dá uma corrida lá, pega seu celular aí, vai lá no Instagram e me segue lá. Todo dia eu posto pelo menos 2, 3, 4 notícias sobre direitos. É só você olhar lá quanta coisa tem. Tem postagem, tem vídeo curto, tem um monte de coisa todo dia. Todo dia, lá no Instagram. É nesse endereço aqui, ó. Nesse arroba aqui. É só procurar lá que você acha. Então, veja bem. Nesse momento, meio salário mínimo. Só terminando aqui o do Instagram, eu não sei se foi ontem, se foi hoje, eu postei lá uma notícia sobre as mulheres que têm câncer de mama. Dá uma olhada lá que legal. Olha que notícia legal. Dá uma olhadinha lá. Então, meio salário mínimo. Então, a conta é a seguinte. Se eu tenho 4 pessoas na família, eu posso ter no máximo, essa renda dessa família pode chegar no máximo a 2 salários mínimos. Mas aí tem detalhes importantes para falar para vocês sobre a renda. O que é a renda de uma família? Como é composta a renda de uma família? É aquilo que ela ganha e aquilo que ela tem de despesa. Ok? Então, se a família paga aluguel, compra remédio, tem despesa com alimentação, claro que tem despesa com médico, enfim, com essas coisas todas, essas despesas têm que ser abatidas daquilo que a pessoa ganha. Então, pode ser que a pessoa ganhe mais que meio salário mínimo por pessoa, pode ser que a família tenha mais que meio salário mínimo por pessoa, mas as despesas puxam essa conta para baixo e aí encaixa. Mas o que acontece é que as pessoas não sabem disso. E aí, a Solange botou aqui, Solange Oliveira, que foi atrás do BPC, eu não sei o que você está chamando, Solange, fui atrás do BPC, mas eu quero usar o seu exemplo para dar uma dica para todo mundo. Gente, tem a forma correta de pedir o benefício no INSS, tá? E eu vou dizer uma coisa para vocês aqui, que eu falo toda hora, quem já viu live minha sabe disso. Muita gente não consegue benefício porque pede errado, faz o caminho errado. O caminho correto qual é? Qual é o caminho correto? Bom, antes de falar o caminho correto, estamos chegando a 100 pessoas na live. Se você ainda não deixou o joinha, eu peço, por favor, que você faça isso agora. Tá? Se você ainda não é membro do canal, não é inscrito no canal, por favor, se inscreve aí agora. Se você não é membro do canal, ajude o canal a manter o trabalho dele. Seja membro do canal, tem pacote aí de R$4 por mês, né? Ajuda a gente. Se alguém tem interesse de patrocinar o canal, me chama depois da live que a gente vai conversar. Então, vamos lá. Qual é o caminho correto para pedir um BPC LOA, Solange? A primeira coisa que tem que fazer, qual é? É marcar a perícia, né? Negativo. Não é isso. Não é isso. A primeira coisa que tem que ser feita é um requerimento por escrito, dizendo por que que você quer o benefício, por que que você tem direito ao benefício, contando a sua história toda, quais são as suas limitações em casa, no trabalho, na rua, na sociedade, todas as suas limitações, todas as limitações que a sua deficiência traz para você. Você tem que mostrar nesse documento ainda, você tem que dizer por que que você procurou um médico, o que que o médico falou para você, como que foi a sua consulta, qual foi a CID que foi colocada no seu laudo, mesmo que a CID esteja no laudo. Eu vou falar sobre isso já já. Tudo isso você tem que colocar nesse requerimento. E no final falar assim, eu quero que o INSS me dê esse benefício por conta de tudo isso que eu expliquei aqui em cima. E aí, junta todos os documentos, identidade, documento pessoal, os laudos, os exames, novos, velhos, todos eles. Monta um dossiê. Isso que eu chamo de dossiê. É contar a sua história, a história da sua deficiência. Tudo que aconteceu. Lembra que eu contei agora há pouco do rapaz aí que deu o tiro para matar a galinha, a espingarda foi no olho dele? Ele tem que contar isso para o INSS. Porque se ele não contar, a pessoa que vai analisar o pedido dele não vai entender. Ou então, gente, olha só, tem muito analista do INSS que é mal intencionado.
Mas tem muito analista bom, eu conheço um monte, bem intencionado, mas que o sujeito não é adivinho. O cara não consegue adivinhar. Aí por isso que toda hora, gente, fica lá em análise. Os caras ficam tentando descobrir, tentando arrumar um jeito de entender aquilo ali. Não é fácil, não é uma coisa simples. Não é uma coisa simples. Volta e meia, é muito comum acontecer isso comigo, né? Eu divulgo aqui meus contatos, o cara vem aqui, pega e fala assim: você pode ver minha aposentadoria que eu pedi há 10 anos atrás? Eu falei, sim. Aí eu falo assim, posso. Né? Claro, é um trabalho que eu faço, óbvio, né? Então tá bom, fico te aguardando. Ele não fala o nome dele, ele não fala de onde ele é, ele não me dá a identidade dele, nem fala nada. Ele só fala que eu. Que ele fica aguardando uma resposta minha ainda por cima. Olha, vai vendo isso. Vê se eu dou conta disso. E isso acontece muito lá no INSS também, né? Falta de informação. E aí, a minha amiga Solange Oliveira que colocou, vou botar de novo aqui o exemplo dela. Eu não sei se, de novo, Solange, por que, não foram respondidas o seu requerimento não foi respondido, mas eu espero que você tenha feito o caminho correto. Beleza? Se não fez, depois me chama que eu te ajudo a fazer. Tá bom? Vamos lá. Então, falamos do BPC Loas. E o BPC Loas tem essa questão do meio salário mínimo por pessoa, questão aí de comprovação da deficiência, e necessariamente depois disso você vai ser chamado para uma perícia. E eu quero falar um pouquinho agora da perícia do laudo médico, tá? Só para complementar, porque as outras coisas vão depender disso também. A perícia, no caso do BPC Loas, é uma perícia médica, para evidente saber se a documentação que a pessoa juntou lá em relação à deficiência dela é aquilo mesmo, né? O médico perito vai avaliar, espero que realmente avalie. Tem muitos casos que a gente sabe disso, que o médico perito sequer olha para a pessoa, mas tem perícias que fazem direitinho, ok? E também uma perícia social. E aí hoje aconteceu um negócio muito legal comigo. Uma pessoa me chamou aqui no WhatsApp, perguntou para mim assim: então, doutor, eu tenho uma perícia amanhã, uma perícia social marcada. O que que o senhor me orienta a fazer? Falei: olha, eu oriento você a falar a verdade. Você queria que eu orientasse o quê? Gente, se você procurar no YouTube, você vai achar vídeo de gente ensinando a passar pela perícia. Eu acho isso criminoso. Se existe uma coisa que é horrível, que é completamente fora de contexto, é alguém se propor a fazer um vídeo para ensinar a enganar ou mentir. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Tem direito? Tem. Se não tem, deixa para lá. Deixa para lá. Agora, eu dizer para a pessoa para fazer uma coisa que não é verdadeiro, depois ela é descoberta, a polícia prende ela vai botar a culpa em quem? Fala para mim. Vai vir em cima de mim, óbvio. Ó, foi o advogado que disse que era para eu falar isso. Né? Então, a perícia social, a pessoa vai avaliar a sua condição de vida, vai olhar a sua casa, vai ver seu patrimônio. Porque às vezes, gente. Isso não é incomum de acontecer, não. Gente que tem condição pede BPC, acha que tem direito. E não tem. Não tem, ué. E aí? Qual é o erro disso? Não tem, não tem. A lei está aí, é feita para atender pessoas que têm realmente necessidade. O BPC é para pessoa de baixa renda, é para pessoa que nunca pagou INSS. É para pessoas que pagaram o INSS no passado, aí por conta da deficiência não conseguiram mais emprego e não puderam pagar mais o INSS. BPC é para esse pessoal. E ó, tá cheio de gente assim, ó, cheio de gente precisando. Cheio, cheio, cheio. Quando eu abro vaga no escritório para poder atender BPC. É uma loucura. Eu faço a semana do BPC. É sempre a primeira semana do mês. É uma loucura. Vocês não fazem ideia. É uma loucura. A gente atende mais de 150 pessoas por dia. Aí eu tenho que explicar tudo isso.
tentar entender, olhar o laudo, tudo isso, para poder tentar ver se a pessoa tem direito ou não. Senão, para que que eu vou fazer um pedido se a pessoa não tem direito? E tem gente que acha ruim quando eu falo que ela não tem direito. Gente, não tem direito, paciência. Vai fazer o quê? Não tem direito, não tem direito, tá? Então, BTC para essa turma. Beleza, gente? Vamos falar um pouquinho aqui sobre aposentadoria? Porque eu sei que isso é um assunto... Vou falar bem rápido para já dar espaço para vocês perguntarem bastante hoje. Fiquem tranquilos, tá? Ninguém precisa correr, ninguém precisa ficar desesperado. Eu vou responder todas as perguntas hoje, ok? Fiquem tranquilos, beleza? Temos mais de 100 pessoas na live. Por favor, deixa um like aí. Deixa um like para a gente. Isso ajuda o canal. Se você não é inscrito no canal ainda, se inscreva no canal, por favor, gente. Por favor. Se você puder se tornar membro do canal, ajude o canal se tornando membro. Ajude o canal a se manter se tornando membro do canal. Tá bom? Vamos falar um pouquinho sobre aposentadoria. Eu vou começar falando sobre aposentadoria por invalidez. Aposentadoria por invalidez é para quem está trabalhando, ok? Para quem tem no mínimo 12 meses de contribuição, ou para quem já teve 12 meses de contribuição, se você voltar e fizer um pagamento apenas, você já volta a ter condição de pedir a aposentadoria por invalidez. Isso eu posso explicar aqui, ó, ou aqui, eu posso explicar para quem precisar de forma mais específica. Mas é só para você saberem que a aposentadoria por invalidez é para quem paga em INSS, ou trabalha de carteira assinada, ou já pagou no passado mais de 12 meses, e se você voltar, faz o primeiro pagamento, você já tem direito novamente a pedir aí a aposentadoria por invalidez. O que é a aposentadoria por invalidez? A reforma da Previdência em 2019 alterou o nome. Isso é uma mudança bem importante. Não se chama mais aposentadoria por invalidez. Agora se chama benefício por incapacidade permanente. Então, o que significa isso? Que a aposentadoria por invalidez, ou esse nome novo, é um benefício para pessoas que perderam a capacidade de trabalho. Então, vamos tentar aqui usar um exemplo de monocular. Ah, vou usar um exemplo de uma pessoa que conversou comigo hoje, que veio da live de terça-feira, que foi sobre deficiências auditivas. É a Deise. Ela trabalhou muitos anos como operadora de telemarketing e adquiriu deficiência auditiva grave, grave, severa, nos dois ouvidos. Então, imagina, ela é uma pessoa já de mais de 50 anos, trabalhou a vida inteira como operadora de marketing. Qual é o órgão do corpo dela que ela mais precisa para trabalhar? É a mão? É o ouvido. É o ouvido. Então, essa pessoa, ela tem condição de receber... Ela está capacitada para o trabalho dela? Não. Ela perdeu a capacidade. Ela não ouve. Como é que ela vai ser operadora de telemarketing? Fala para mim. O monocular, motorista profissional. Motorista profissional. O monocular, gente, tem duas características do monocular que são muito importantes para que você entenda. Primeiro, ele perde a condição de lateralidade, tá? É simples. Quem não é monocular, fecha um olho e passa a mão no lado do olho que você não enxerga. Vê se você consegue ver o movimento da mão. Você não consegue. Você não consegue ver. Imagine um motorista profissional. Essa pessoa está capacitada para ser motorista profissional? Não, não está. Então, a aposentadoria por invalidez é para aquelas pessoas que perderam a capacidade de trabalhar, ok? O cálculo da aposentadoria por invalidez é bastante interessante, porque ela leva em consideração aí muitos fatores que são vantajosos para o trabalhador, né? Então, isso é uma coisa legal de dizer também. E vai precisar passar, vai ter que ter o laudo médico, tudo isso direitinho, e vai precisar passar pela perícia médica do INSS. Muita gente me pergunta se a aposentadoria por invalidez
também tem perícia social. Não, não tem. Não tem. Tem nada a ver com BPC, são coisas completamente diferentes. Ok? Então, isso é aposentadoria por invalidez. Tá? Vamos falar agora, rapidinho, sobre a aposentadoria do deficiente. Eu não sei se todo mundo aqui sabe o que é isso, tá? Mas existe um tipo de aposentadoria específica para todos os deficientes. E ela tem dois tipos. Dois tipos. Primeiro é a aposentadoria do deficiente por idade. Funciona assim. Todo mundo, seja homem ou mulher, tem que ter no mínimo 15 anos de contribuição. Ok? Beleza? E não precisa ser contribuição como PCD. Não precisa. Você não precisa ter 15 anos como monocular. Você tem que ter no mínimo 2 anos. Lembra lá, gente, no começo da live que eu falei da definição de que é deficiente? Lembra? Por longo prazo? Né? Longo prazo, a justiça entende que são 2 anos. Então, 15 anos de contribuição para o INSS, no mínimo 2 anos como deficiente, mulher tem que ter 55 anos de idade e homem 60. Então, se você está dentro dessa classificação, você está aposentado por invalidez e não sabe. E não sabe. O cálculo da aposentadoria. Invalidez não, eu falei errado aqui. Aposentadoria por idade. Aposentadoria do deficiente por idade. Então, o cálculo da aposentadoria do deficiente por idade é assim: é 70% do valor do seu salário, mais ou menos, mais 1% a cada ano trabalhado. Então, se você trabalhou 15 anos, com 70 dá 85. Você vai receber em torno de 85% do valor do salário que você recebe hoje, tá? E não pode ser menor que um salário mínimo, ok? E tem o outro tipo, que é o tipo bem legal, que é a aposentadoria do deficiente por tempo de contribuição. E esse é um pouquinho mais, tem um pouquinho mais de detalhes, mas no canal, olha só, gente, fazer um parênteses importante aqui agora. Aí no canal do YouTube tem bastante vídeo específico sobre tudo isso que eu estou falando aqui. DPC, aposentadoria por invalidez, aposentadoria do deficiente, tem tudo isso explicando detalhadamente, tá bom? Então, veja lá. A aposentadoria por tempo de contribuição do deficiente é assim. Depende de duas coisas. Primeiro, de quanto tempo a pessoa já contribuiu. E do grau da deficiência, que é um detalhe que eu vou continuar metendo a bronca aqui, que eu sou completamente contra esse negócio de grau de deficiência, porque para mim é um absurdo, isso é inconstitucional, não faz sentido, porque não, não, eu não consigo pensar que tem gente que é mais deficiente que o outro, eu não consigo pensar isso, não consigo. Cada um que tem a sua deficiência tem a sua limitação, e isso não pode ser comparado com ninguém. Que cada ser humano é diferente do outro, tá certo? E essa bendita dessa lei faz essa diferenciação entre grau leve, médio e grave. Isso é um absurdo. Isso é um absurdo. E eu vou continuar, enquanto eu tiver força, lutando contra esse negócio. Quem sabe um dia a gente consegue, né? Eu não tenho aptidão política, aptidão para ser político. Conheço poucos políticos, então não sei se eu vou conseguir. Mas, de repente, esse canal aqui pode um dia entrar uma pessoa que tenha alguma influência e nos ajudar com isso, né? Essa é a minha expectativa, essa é a minha esperança. Então, gente, o tempo de contribuição é o seguinte: homens precisam ter, no grau grave, tá? 20 anos, 25 anos de contribuição e mulheres 20 anos, no grau grave, ok? No grau médio, 29 anos de contribuição para homem e 24 para mulheres. E grau leve, 33 anos de contribuição para homens e 29 para mulheres, ok? Se vocês quiserem depois, eu posso passar essa tabela. É só me chamar em um dos meus contatos, ou no WhatsApp, ou aqui no direct do Instagram, e eu passo para você essa tabelinha que eu acabei de falar lá, tá certo? É tanto a idade na aposentadoria por idade, quanto na aposentadoria por tempo de contribuição. O legal,
O legal da aposentadoria do deficiente por tempo de contribuição e por idade é que com eles, com esses tipos, você pode continuar trabalhando. Já a aposentadoria por invalidez você não pode. Entendeu? Não te dá direito de continuar trabalhando, nem a aposentadoria por invalidez, nem o auxílio-doença. Mas a aposentadoria por tempo de contribuição e a aposentadoria por idade do deficiente, você pode continuar trabalhando. E isso é muito legal, né? Isso é muito legal. Isso ajudaria, ajuda muita gente. A gente tem feito muito isso. Uma outra coisa também que é bem legal de saber é que as pessoas que têm, que já são aposentadas e que já tinham deficiência quando se aposentaram, se não se aposentaram como deficientes, podem pedir uma revisão. Gente, eu fiz uma revisão para um senhor que já era deficiente, era monocular, já era deficiente quando se aposentou há 6 anos atrás. Ele ganhava em torno aí de 2 mil e pouco, R$ 3 mil de aposentadoria. Fizemos a revisão dele, a aposentadoria dele passou para R$ 6 mil. Olha que legal. Mudou a vida do cara. Mudou a vida do cara. Mudou a vida do cara. Muito legal. Fiquei muito contente com isso. É, deixa eu falar um pouquinho só, que alguém passou aqui, pediu. Eu vou falar bem rápido, que é uma questão bem, bem tranquila, que são outros direitos, tá? Eu não vou falar todos, porque eu tenho material. Quem quiser, é só me chamar no Instagram ou no WhatsApp, que eu passo. Eu tenho um material, em PDF com mais de 40 direitos dos deficientes. Eu posso passar para você, é gratuito, não cobro nada, ok? Passo com o maior prazer do mundo. Todos esses direitos que vocês têm. Mas eu quero falar a questão das preferências nas filas, tá? Alguém falou isso aqui, eu vou falar bem rapidamente. Gente, todo deficiente, qualquer deficiente, tem preferência em fila. Pode entrar em fila preferencial. Mas aí, vou te dar uma dica. Por exemplo, eu sou deficiente, tá? Vocês estão vendo alguma deficiência aqui? O que que eu tenho que fazer para poder entrar em fila preferencial? Uma carteirinha ou na carteira de motorista aparece. Se você não sabe, na carteira de identidade, você pode pedir para fazer uma nova carteira de identidade. Leva o seu laudo. Olha, dica que pouca gente sabe, hein? Leve o seu laudo médico lá no Detran. Ou no lugar aí, no Poupa Tempo, onde você tiver que fazer a sua identidade aí na sua cidade, e pede para colocar deficiente. Pronto, você está aqui com um documento dizendo que você é deficiente. Quem é que vai te tirar da fila? Fala para mim. Ninguém. Beleza? Correto? Então é isso. A dica da fila é essa. E por último, para vocês, aí, ó, pode começar a preparar as perguntas. Que nós já estamos chegando aí na hora das perguntas. Por último, e não menos importante, eu quero falar de como é que funcionam os processos para pedir os benefícios. Gente, todo benefício, seja ele BPC, aposentadoria, auxílio-doença, isenção de imposto, eu não vou falar aqui sobre isso hoje, mas vocês têm direito à isenção de imposto de renda, isenção. Vai aparecer nas perguntas, eu tenho certeza, eu vou responder lá, tá? Isenção de imposto para comprar carro novo, isenção de IPVA, isenção de IPTU, ok? Tudo isso vocês têm direito. Mas para todos esses direitos, todos eles, precisa de um processo. Começa num processo administrativo. O que que é um processo administrativo, André? Então, vou pegar o exemplo de novo da minha amiga Solange Oliveira. Deixa eu pegá-la aqui. Aqui, tá aqui ela. Solange Oliveira. Fui atrás do BPC, mas nada ainda. O que ela está dizendo com isso? Que ela deu entrada num processo administrativo junto ao INSS para conseguir o BPC dela. Ok? E, bom, é assim que funciona. É assim que funciona. Vamos supor que, né, eu espero que não aconteça com a Solange, mas vamos supor que lá foi indeferido. O que que pode ser feito? Pode ser feito um recurso para o próprio INSS. Ou você já pode ir direto para a justiça. Deixa eu dar uma dica para vocês aqui de quem faz isso todos os dias, na vida. Todo dia. Eu acordo todo dia às 6 horas da manhã e vou dormir todo dia meia-noite, fazendo isso aqui que eu estou fazendo
todo dia, de segunda a segunda. Eu trabalho como advogado de segunda a sexta, sábado e domingo eu preparo a minha semana, material aqui para o canal, os vídeos, planejamento, tudo isso. Quando eu peço para vocês deixarem o joinha aí, é porque isso leva tempo, né? A gente abdica aí de um monte de coisa, de lazer, de noite, de festa, de... Até que por que que nesse momento não tem festa, né? Não tem nada disso. Então, vamos embora, vamos tocar a vida. E aí, dica importante para vocês. Se o seu benefício, seja ele BPC, aposentadoria, isenção de imposto, for indeferido, eu, nesse momento, eu tenho optado de não recorrer para o próprio INSS ou na Receita Federal. Eu tenho ido para a Justiça. Tem sido mais rápido, tem sido mais eficiente. Ok? Mas é só uma dica. Cada um faz o que acha que tem que fazer. Cada um faz o que caminho que acha que é melhor. Tá bom? E aí, lá na Justiça, é um processo judicial que leva um tempo. Ok? Todo processo leva um tempo. E eu quero responder aqui uma coisa que todo mundo me pergunta, tá? Quanto tempo leva um processo administrativo? Quanto tempo leva um processo judicial? Lá no INSS, ou lá na Receita, quando você vai pedir isenção, existe uma lei que diz, a Instrução Normativa número 77, de 2015, que diz que todo requerimento administrativo tem que ser respondido em até 30 dias. 30 dias. É raríssimo isso acontecer. Acontece, mas é raríssimo. É raríssimo. Quando passa de 30 dias, tem um vídeo no canal explicando o que tem que ser feito. Quando passa de 30 dias, você pode entrar com mandado de segurança. Mas nesse momento, em alguns estados, o mandado de segurança tem tido efeito, em São Paulo, por exemplo, mas no Rio, em Minas Gerais, no Rio Grande do Sul, na Bahia, no Rio Grande do Norte, no Pará, no Mato Grosso, no Paraná, mais aonde? No Espírito Santo. São estados que eu atuo mais. A gente atua em todos os estados do Brasil, gente. Eu tenho cliente no Acre, olha que legal. Tem cliente no Rio Grande do Sul, tem cliente no Mato Grosso, no Tocantins, em Goiás, tem cliente todo lado, todo lado. Então, eu conheço basicamente todos os tribunais no Brasil. E, nesse momento, os mandados de segurança não estão funcionando muito bem, de forma geral, com exceção de São Paulo e do Rio Grande do Sul. O resto não está muito legal. Então, a gente tem feito um outro caminho, tem feito um outro caminho, que tem sido mais eficiente. E é assim mesmo, cada momento da vida, a gente tem que descobrir caminhos melhores para poder encontrar soluções melhores, correto? Então, gente, era isso que eu queria responder. As pessoas perguntam quanto tempo demora. É impossível você prever. É impossível. Primeiro, porque não é um padrão. Cada estado reage de uma forma diferente, como eu acabei de falar. Segundo, que cada processo tem sua peculiaridade. Então, é impossível você dizer. Qual é a segunda coisa que a pessoa fala quando eu respondo isso? Mas na sua experiência, eu posso ter experiência de 50 anos, vou responder a mesma coisa. Não há como prever. Eu gostaria muito de ser um sensitivo e fazer esse tipo de previsão. Mas é impossível, não tem como. Não tem como. Tá? Gente, estamos com mais de 120 pessoas aí na live agora. Vai preparando a sua perguntinha, coloca aí no chat. O pessoal do Facebook que está acompanhando, também bota a sua pergunta aí que eu vou responder. Sobre os assuntos que nós falamos aqui hoje, sobre os deficientes moleculares, sobre aposentadoria, sobre BPC, sobre isenção de imposto, sobre esses assuntos todos que nós falamos aqui, bota a sua pergunta que a gente vai agora sentar o pau aí nas perguntas, tá certo? Enquanto você coloca as perguntas, eu quero mais uma vez, de novo, repetir para vocês que esse canal aqui, nós não temos nenhuma ajuda, nós não temos uma pessoa que nos ajuda colaborando na edição de vídeo, na configuração. Só para configurar, gente, um vídeo para subir para o YouTube, demora pelo menos uma hora. Para você configurar uma live, uma hora que a gente demora. Então, tudo isso toma muito tempo da gente. E tempo é dinheiro, vocês sabem muito bem disso. Nós não temos hoje patrocínio, temos algumas pessoas que se tornaram membros aí do canal,
Temos dois tipos de membros do canal aí. Essas pessoas nos ajudam muito já. E eu queria pedir para você se inscrever no canal, deixar o seu joinha, porque isso ajuda o canal a ser divulgado, a chegar a mais pessoas, ok? E se você se tornar membro do canal, faça isso aí agora, porque você vai ajudar muito o canal a se manter e a continuar produzindo o material que está produzindo, ok? Vamos lá, vamos começar a responder as perguntas? Vamos lá, deixa eu voltar aqui um pouquinho no chat para eu poder começar a responder para vocês, ok? Vamos lá. Está aqui, Adriana, o Orlando, já falei. Suas lives. Ah, tá aqui. Rogério Nunes, eu não sei se o Rogério está por aí. Ele fez a pergunta dele, era em torno de 8h15, mais ou menos, tá? Espero que o Rogério esteja, se não tiver, depois ele vê novamente aqui. Sou monocular, tenho 15 anos de contribuição, sou forjador, operador de máquinas por conta da minha deficiência, não posso exercer profissão. Posso pedir um auxílio em validez? Sim, pode, Rogério. Viu? Que legal como é fazer a explicação primeiro. Se ele estiver aí, agora ele vai entender. Beleza, né? Acabei de falar sobre isso aqui agora. Pode sim, Rogério. Agora, não sei, vou aproveitar a pergunta do Rogério, que eu já sei que eu vou responder um monte de outras perguntas aqui agora, quer ver? Não sei, Rogério, se a aposentadoria por invalidez é a melhor opção para você. Para eu dizer qual é a melhor opção, eu preciso fazer uma análise sua nas suas contribuições, fazer cálculo para te dizer qual é a melhor opção. Não há outro meio para fazer isso. Não tem como adivinhar qual é a melhor opção. Tem a aposentadoria por invalidez e tem a aposentadoria do deficiente. A aposentadoria do deficiente é melhor que a por invalidez, porque você pode, inclusive, continuar trabalhando em outra atividade. Agora, dizer para você qual é a melhor de cabeça é impossível, não há como, tá? Nem para você, nem para ninguém. Tá bom? Vamos lá para outra pergunta do Elias Rodrigues. Tudo bom, Elias? Boa noite, meu irmão, se você estiver por aí. Dei entrada na aposentadoria por invalidez. Posso agora pedir como monocular, pois sou desde 13 anos de idade. Ô Elias, se você já pediu a aposentadoria por invalidez, só se você se enquadrar nos requisitos da aposentadoria do deficiente, que é melhor e mais vantajosa do que por invalidez. Se você se enquadrar nos requisitos, pode sim, pode mudar, tá? Existe essa possibilidade sim, ok? Ricardo Pereira, tudo bem, Ricardo? Eu acho que o Ricardo já é também aqui companheiro nosso aqui do canal. Tenho uma dúvida, tenho 50 anos de idade, pago minha contribuição ao INSS como autônomo há 6 anos. Tem direito? Tem direito, Ricardo, tem sim. Dependendo da quantidade de tempo que você tem de contribuição, pode ser que você tenha aí tempo suficiente para aposentadoria do deficiente. Se não for aposentadoria do deficiente, se você estiver incapacitado para o trabalho, você pode pedir aposentadoria, pode conseguir aposentadoria por invalidez, né? Gilberto Teodoro Silva. Tudo bem, Gilberto? Boa noite. Direitos para compras de veículos procedem? Procede, sim. Existe isenção de ICMS, IOF, IPI para compra de veículos novos para monoculares. Procede, sim. Você tem que fazer um processo para cada imposto desse, para conseguir a isenção. Com a isenção na mão, você vai lá e compra o carro. Para vocês terem uma ideia, é uma diferença de quase 35% para quem é condutor. Então, vamos dizer que o Gilberto dirige e ele quer comprar um carro para ele, ele é monocular. Ele consegue um desconto de até 35% no valor do carro. Se ele não for condutor, se ele vai comprar um carro, mas outra pessoa vai dirigir, esse percentual de desconto diminui um pouco. Mas mesmo assim é vantajoso ainda, tá? Ana Paula, tudo bem, Ana? Sou deficiente visual desde quando nasci, tenho 43 anos, tenho direito de receber a aposentadoria? A aposentadoria, Ana Paula, é para quem, como eu expliquei agora há pouco, paga INSS ou trabalha de carteira assinada. Se você já pagou por mais de 12 meses, é só voltar, pagar um mês, você pode pedir a aposentadoria por invalidez se você estiver
incapacitada para o trabalho, ok? Se não, só talvez você se encaixe aí no BPC LOAS. Aqui eu já respondi. Solange Oliveira. A Solange é aquela que a gente estava falando dela, né? Eu uso prótese desde os meus 10 anos de idade. Tem direito? Tem. Tem sim. Como eu expliquei, todos esses que eu falei aqui agora, Solange. Ok? Rian. Rian, faça você mesmo. Tudo bem, Rian? Sou monocular desde os 5 anos e hoje tenho 37. Contribuí cerca de 15 anos e hoje encontro dificuldades para trabalhar por ser monocular. Isso acontece muito, né? Tem direito a alguma coisa? Sim, Rian, a todos esses direitos que eu falei aqui agora. Se você está incapacitado para o trabalho e já não contribui há algum tempo, basta voltar a contribuir apenas um mês que você já consegue aí pedir a aposentadoria por invalidez, caso você esteja incapacitado para o trabalho. Ok, Rian? Vamos lá. Daniela Souza Gonçalves. Oi, Daniela. Monocular pode ser técnico de enfermagem? Pode. O monocular pode ser tudo. Até presidente da República. Aliás, nós já tivemos um presidente da República que era deficiente, vocês se lembram? Ele não tinha um dedo, né? Então, isso é uma deficiência, tá? Vocês podem ter certeza disso. Então, Daniela, pode sim, pode ser técnico de enfermagem. Não há problema. Silvânia Gomes. Olá, Silvânia. Fiz perícia hoje, sou monocular e tenho na CNE. Tomei paulada. O que fazer? Silvânia, agora você me pegou, eu não entendi. Fiz perícia hoje e tenho na CNE. Tomei paulada. Me ajuda aí, Silvânia, se você estiver por aí ainda, me ajuda aí. O que você quis dizer com isso? Não entendi bem, tá? Refaz sua pergunta, por favor, que eu te respondo. Vamos lá. Neto Modesto, sou monocular, tenho um filho, estou desempregado. Moro com minha mãe, que ganha um salário, e o marido dela é autônomo. Ok. Pelo que você está falando aí, Neto, você se encaixa na condição aí de BPC, tá? Ok? Aí ele pergunta, né, logo em seguida, tem direito a BPC, Loas? A princípio, sim, tá? A princípio, sim, ô Neto, se encaixa sim. Bela Swan, atualizei meu CAD, o CAD único, para colocar o nome do meu bebê mais novo. Tem que esperar aparecer no sistema para entrar no meu Loas? Não, não. Já pode fazer, ô Bela, tá? Não há nenhum impedimento quanto a isso, não. Ok? Vamos lá. Espera aí que fugiu aqui um pouquinho. Rayane, Edson. Deixa eu falar aqui. É que correu aqui, gente. Senão eu vou pular muitas perguntas. E aí é ruim, né? Isso, eu quero responder o máximo de perguntas possível aqui. Tá? Já achei. Solange. Tá aqui. Efraim Andrade. Tudo bem, Efraim? Vamos lá. Meu amigo, boa noite. Sou deficiente visual do olho esquerdo, 100% perdido. Efraim, é a condição da grande maioria da turma que está aqui nesse momento. Estamos com mais de 130 pessoas nesse momento aqui, e é isso aí, tá? É a mesma coisa. Se você tem alguma pergunta para nós, Efraim, coloca que eu respondo para você com o maior prazer do mundo. Rosilane, tudo bem, minha amiga? Vamos lá. Não enxergo bem da vista esquerda e a vista direita tem glaucoma. Olha só, excelente. Foi o que eu falei lá no começo, estão lembrados? Como é que eu vou responder para a Rosilane, pessoal que pegou comigo desde o começo aí? Rosilane, você precisa consultar um oftalmologista. Deficiente é aquela pessoa que tem impedimentos de natureza física, intelectual, sensorial ou mental, que obstrui a convivência dela em sociedade, impede igualdade com as demais pessoas, por longo prazo. E monocular é
pessoa que tem 20% ou menos de acuidade visual. É o que eu posso dizer. Agora, se você é considerado deficiente, só o médico oftalmologista pode dizer isso para você. Você está dizendo que não enxerga bem da vista esquerda e que tem glaucoma na direita. Qual é o grau que esse glaucoma afetou a sua vista direita? Você não enxerga nada da vista direita? O médico vai te dizer como é que funciona. E aí você vai poder pedir os seus direitos, não tem problema nenhum. Ok? Carla Beatriz, quanta informação. O conhecimento abre horizontes. Verdade, Carla. Eu espero que vocês absorvam essas informações e usem a favor de vocês. E usem a favor das outras pessoas. Beleza? Vamos aqui. O Ricardo Pereira, que falou com a gente agora há pouco, ele completou. Está dizendo assim, sou monocular, tenho ambliopia refracional, pago contribuição há 6 anos e trabalho em oficina, que é área de risco. Tenho direito à aposentadoria e tenho laudo médico e carteirinha deficiente. Como eu respondi anteriormente, Ricardo, sim, nós precisamos avaliar qual é a melhor opção para você, se é a aposentadoria por invalidez, se você estiver incapacitado para o trabalho, ou se é outro tipo de benefício, de auxílio aí, né? Benefício do INSS ou qualquer outra coisa. Cleberson Rodrigo. Boa noite, eu tenho o olho direito perfurado. Ele já está perdido. Eu fui encaminhado para a evisceração. Eu tenho 28 anos e eu tenho tempo de contribuição. Estou na carência ou consigo benefício? Você precisa me dizer quanto tempo que você tem de contribuição e quando é que você parou de trabalhar, quando é que você parou de trabalhar ou quando é que parou de contribuir, para eu dizer se você tem, se você está ou não ainda na carência. Gente, esse assunto é muito específico, a questão da carência. Eu não vou falar sobre isso aqui agora, porque senão vai fazer uma pequena confusão na cabeça de vocês, tá? Vou deixar para o Cleberson falar comigo aí, em particular, ou depois completar a pergunta. Como eu perguntei, precisa me dizer quanto tempo que ele tem de contribuição e há quanto tempo ele está sem contribuir, para eu responder para ele se ele tem está ou não na carência, tá? Muito bem. Miriam Cerejo. Obrigada pela orientação e ensinar o caminho correto de se solicitar. Isso aqui eu faço com o maior prazer, Miriam. Sempre, tá bom? Mangol. Tudo bem? Sou monocular, trabalho de carteira assinada. Tenho direito de passe livre no ônibus? Sim. Ônibus municipal, intermunicipal e interestadual. Todos esses direitos você tem e todo mundo que é monocular deficiente tem esse direito também. Ok, gente? Vamos lá. O Marcos Tavares. Ô Marcos, e onde fazer esse requerimento? Requerimento para o quê? Eu preciso saber, meu amigo, senão eu não consigo te responder, tá? Me diga aí qual requerimento que você quer fazer, para INSS, para isenção, para passe livre, preciso saber, tá? Marcos Alves, tudo bem, Marcos? Boa noite para você, meu amigo. Sou monocular comprovado, beleza. Sou servidor público federal, beleza. Tem direito à isenção de imposto de renda mesmo trabalhando? Tem. Tem sim. Não sei se o Antônio Lino está aí na live hoje. O Antônio Lino é um seguidor nosso, um colaborador aí do canal, colabora trazendo informação. É uma pessoa que sempre dá o depoimento dele aí, Marcos, dizendo que ele já conseguiu isenção, tá? Então, tem sim. Tem esse mito aí, que as pessoas que estão na ativa não conseguem isenção. Eu mostro para você que tem. Eu tenho cliente que tem 15 anos já, há 15, isenção há 15 anos, monocular, antes da lei, muito antes da lei. Tá? Eu consegui lá para ele, tá? Vamos lá. Rosilane, novamente. Para explicar melhor, com a vista esquerda, nem consigo andar dentro da minha casa. E às vezes direito, eu uso óculos para miopia e remédio para glaucoma. Minha amiga Rosilane, você precisa ir ao oftalmologista e pedir para ele te dar um laudo, dizer para você
se você é deficiente monocular ou não. Tá bom? Carla Beatriz. Opa, estou indo no Instagram agora. Carlinha, faz isso aí, gente. Dá essa força aí para mim. Vai lá no Instagram agora. Corre lá e volta. Corre e volta, tá? É, se inscreve lá. Tem postagem. Pelo menos 3, 4 postagens. Tem dia que tem 5 postagens. Quando tem notícia, assim, boa, eu vou postando toda hora, tá bom? É o que eu faço aí o dia todo, tá bom? A Solange, olha que legal que a Solange Oliveira colocou. André, eu fiz isso, mas foi no CRAS. O CRAS também faz isso, tá? O CRAS também faz esse serviço também, pedido de BPC. Você precisa aí ficar aí, você pode acompanhar, vou dar uma dica para vocês aí agora, tá? É, para quem não tem, baixa o aplicativo chamado Meu INSS. E com o seu CPF senha, você consegue ver o andamento do seu processo no INSS. Não precisa nem ir lá no CRAS, Solange. Ok? Baixa aí agora, Meu INSS, tá? A Miriam Cerejo. Olha que legal. Eu não sabia que eu posso contar a história do que aconteceu comigo. Muito boa explicação. Pode não. Deve. Deve contar. Porque é só contando a sua história, Miriam, que o pessoal que vai analisar o seu pedido vai entender o que, que você tem, não é? Edson Silva. Tudo bem, Edson? Boa noite. Tenho laudo oftalmológico CIDES H54.4 e 53.0. Já entendi o que, que você tem. Ok? Olha que legal. Quando a informação vem aqui belezinha assim, ó, eu já sei até o que ele tem. Tá? É, tem ambliopia irreversível. Eu já sabia que era irreversível. Caso passe pela perícia e for avaliado como deficiência leve, terei meus direitos adquiridos? Sim. O Edson, deixa eu te dar uma dica, tá? Todo mundo que tem H54.4 na CID é alguma doença que é irreversível, que gerou aí a monocularidade. Então, veja bem. O que, que acontece? Na maioria dos casos que eu conheço, quando é irreversível, o grau não é leve. O INSS, às vezes, erra nisso. Vocês precisam ficar atentos. Tá? Nem sempre o grau da sua deficiência é leve. E se você tem dúvida disso, você tem que conversar com o médico para dizer se é ou não é. Se o INSS disser que é leve e o seu médico está dizendo que é grave, você pode recorrer. Porque quanto maior o grau, o Edson, mais benefício você tem. Você está entendendo? Deu para entender aí, gente? Deu para entender o que eu estou explicando agora? Então, assim, não engole qualquer coisa, não. Não aceita qualquer coisa, não. Pelo amor de Deus. Confere, vê se está certo. É direito de você, não é favor. O INSS não está fazendo um favor para vocês. Vocês entendem isso? Ainda mais para quem paga o INSS, mesmo para aqueles que não pagam. É direito. Não é favor. Não tem que ter medo de questionar, não tem que ter medo de recorrer, não tem que ter medo de impugnar laudo de perito de INSS, de ninguém, de juiz, de nada. Não tem que ter medo disso. É lógico, tem que ser educado, tem que fazer da maneira correta, né? Não precisa brigar com ninguém, xingar ninguém. É só recorrer, apresenta um recurso, demonstra que a sua deficiência não é leve. Se for leve mesmo, se o seu médico que te acompanha está dizendo que é leve, então é leve. Acabou o assunto, vamos tocar a vida para frente. Agora, se o seu médico que deu o seu laudo aí, o Edson, dizendo que você tem H54.4 e 54.3, se ele disser que não é leve, não aceite isso do INSS. Não aceite. Sônia Regina. Como é feita a perícia social? A perícia social, Sônia, a assistente social vai na sua casa, vai no seu vizinho perguntar como é que você vive, vai perguntar para você, vai perguntar para quem está na sua casa, vai ver os móveis que você tem em casa, se você tem carro, se você tem isso, se você tem aquilo, vai perguntar tudo isso. É a condição social da pessoa. Eles querem saber o seguinte: você está falando a verdade ou você está escondendo patrimônio para ganhar um dinheirinho do INSS? É isso que eles querem saber. Tá? Não tem mistério. Tá? É baixa renda? Vai ter o benefício. Não tem erro.
Não é estar escondendo patrimônio, eles percebem na hora. E, olha só, esse pessoal é treinado para descobrir se a pessoa está mentindo ou não. Vocês estão entendendo? Estão entendendo? Sabe, né? Vamos lá. Glória Bezerra. Tudo bem, Glória? Sou amblíope do olho esquerdo desde os 4 anos de idade, né? Tem visão monocular. Tem visão monocular? Quem vai te dizer isso é o seu oftalmologista. A princípio, pelo que você está falando, o nome da sua doença, sim. Posso procurar meus direitos? Não, pode não. Deve procurar. Mas primeiro passa no oftalmologista, pega um laudozinho, dizendo, igual o nosso amigo falou agora há pouco aí, o Edson, né? Olha como é que o Edson. Deixa eu achar aqui. Ó, olha como é que ele começa a explicação dele. Tem o laudo oftalmológico CID-H54.4. Sabe o que significa isso, ô Glória? Significa que o Edson foi no oftalmologista, o oftalmologista examinou ele, fez um laudo. Como é que ele sabe a CID, que é H54.4? Porque o médico falou para ele. Ele não tem como adivinhar isso. Um monte de gente que está aqui agora, e um monte de gente que fala comigo todo dia, sequer sabe o que é CID. CID é Classificação Internacional de Doenças. É um númerozinho que na frente tem lá. Se você for no Google, você vai achar, tá? Joga lá H54.4 no Google que você vai ver o que é, tá? E é uma classificação. Então o médico fala, vai no laudo vai dizer: o Edson, fulano de tal, apresentou essa característica no olho esquerdo e no olho direito essa característica, reclama de não sei o que, não sei o que, não sei o que, conclui que com isso ele tem ambliopia, ou ele tem glaucoma, ou ele tem retina com cicatriz, não sei o que, não sei o que, tem um monte de doença, um monte de doença, tá? Um monte de coisa, um monte de fatores que levam à falta de acuidade visual, à deficiência visual. E aí, no final, ele vai dizer CID, H54.4. Entendeu agora? Então, só um oftalmologista vai te dizer como é que é isso aí, tudo, essa história toda aí, muito melhor que eu. Suenisfran. É assim? Não sei. Ou é Suenisfran, ou é Suenisfran da Silva? Rapaz, seu nome é muito legal. Puxa vida, eu nunca vi esse nome, mas é muito bacana esse nome, viu? Boa noite, André. Rapaz, eu falo por mim. Esse é da terrinha, eu tenho certeza. A deficiência que nós temos nos limita a muitas coisas. Porém, acho que não é o caso para se aposentar antes do tempo. O Suenisfra, isso é de pessoa para pessoa, meu irmão. Não tem como a gente julgar isso. É muito difícil. Eu vou te explicar porque, olha, eu falo com um deficiente físico, especialmente com monocular, todo dia. Tem ideia do que é isso, cara? Tem ideia do que é isso? Ó, especialmente depois eu já falava sobre monocular antes da lei nova, tá? Se você procurar aí no canal, tem vídeo no canal antes do dia 23 de março. Depois que a lei passou, meu filho, não tem um dia nessa vida que eu não falo com monocular. Então. Então, assim, é cada história, é cada situação que não tem como você julgar se a pessoa é merecedora ou não de uma aposentadoria, de um benefício. Não tem como a gente fazer isso. Ninguém se aposenta antes do tempo. Eu posso dizer isso porque eu estou há 31 anos nessa atividade e posso dizer isso. Ninguém aposenta antes do tempo. Aposenta na hora que tem que aposentar. E às vezes a pessoa tem uma limitação grande mesmo, como você mesmo falou. E essa limitação, o Swenisfra, torna a vida da pessoa inviável. Eu trabalho com muitas pessoas que têm também fibromialgia. É terrível, você não faz ideia. Tem gente que só consegue levantar da cama à base de muito remédio. Aí toma muito remédio, fica dopada, volta para a cama. Olha só, como é que você faz com uma pessoa dessa? Essa pessoa tem condição de trabalhar normalmente? Não tem, cara. Não tem. Olha, quando eu perdi a audição 100% do lado esquerdo e 70% do lado direito. Quando eu perdi a audição primeiro do lado esquerdo,
Eu tive uma doença que fez com que eu perdesse a audição, tá? É, chamada... esqueci o nome da doença, vou lembrar aqui, vou lembrar. É, meu Deus, como é o nome da doença que eu tive? Esqueci, enfim, não importa. E aí, eu tinha dores horríveis, eu desmaiava de dor, eu não podia dirigir, eu não conseguia trabalhar, eu não conseguia pensar. E aí, cara, imagina como é que era. Eu, advogado, precisando entender o que você está falando comigo. Você imagina, ó, estamos chegando a quase uma hora e meia de live aqui. Você acha que com dor uma pessoa consegue fazer isso aqui? Impossível. É impossível. Então não tem como a gente fazer esse julgamento. Tá bom, meu irmão? Eu não estou criticando o que você está falando, não. Eu estou só dando uma opinião também. Respeito a sua opinião perfeitamente. Eu acho que você está dizendo assim, tem gente que abusa, né? Eu sei disso, você tem razão. Tem gente mesmo que abusa. Mas todo abuso tem limite. Chega uma hora que a casa cai. Eu posso te dizer isso por experiência também como profissional. Rafael Silva, boa noite. Você sabe me informar se a possibilidade de incluir o monocular nas isenções de compra de carro administrativamente? Sim, é possível, Rafael. É possível. Não é comum, tá? Não é comum conseguir. Eu vou te adiantar logo, mas é possível, ok? Vamos lá. Márcio Ricardo dos Santos. Boa noite, André. Meu processo está concluso para julgamento. Sabe me explicar se é demorar? Olha o que eu falei agora há pouco aí, gente. Meu amigo Márcio Ricardo, olha, se eu tivesse o dom de poder responder isso para você, cara, nossa vida, eu ia jogar na cena amanhã, na Mega Sena amanhã, ok? Não tem como te responder isso, irmão, não tem mesmo. Edinaldo Francisco, boa noite, doutor André, eu sou monocular, eu pago com um microempreendedor individual, ok? MEI, né? Com 60 anos eu me aposento ou recebo um acidente? Recebo um acidente, Edinaldo? Não, pelo amor de Deus. O valor de abandonaria tem um alimento. Edinaldo, ficou um pouco confuso, mas pelo que eu entendi é assim. Se você paga como microempreendedor, né? Com 60 anos, se você tiver 15 anos de contribuição, sim, você pode se aposentar. Aposentadoria deficiente por idade, ok? Mas se tiver dúvida, me chama que eu te dou uma orientação aí melhor, tá bom? Olha que pergunta legal da Daniela. Quem recebe BPC pode trabalhar? Negativo. Infelizmente não, tá? Porque se você a não ser que você trabalhe e esse dinheiro não apareça em lugar nenhum. Mas aí é complicado, né? Pode perder o benefício a qualquer momento, ok? Então cuidado com isso. Luciomar Pereira de Carvalho. Tudo bem, meu amigo? Eu já tenho 25 anos de contribuição. Posso entrar com processo mesmo não sabendo qual é o meu grau de deficiência? Pode. Pode sim. Você pode tentar. O máximo que vai acontecer é o INSS indeferir. Mas aí eu sugiro, Luciomar, que você monte esse dossiê, faça tudo direitinho, pegue os laudos médicos, converse bem com o seu oftalmologista de preferência, você contrate aí um profissional, um advogado da sua confiança, para poder te auxiliar com isso. Se você não tiver alguém, eu estou à sua disposição, ok? Muito bem. Vamos lá, Rosa Maria. Os resultados do INSS estão demorando muito, muito, Rosa, muito. Eu não sei o que está acontecendo. É, eu participo de alguns grupos de advogados, né, que trabalham com isso, e todo mundo reclamando, tá? Diosa Maria Mana Oliveira. É, nunca fui contribuinte, tem retinopatia diabética, sou monocular, tem como receber auxílio BPC, dependendo da renda da sua família, ô Diosa Maria. Ok? Como eu expliquei na hora lá do BPC. Sandra Oliveira. Boa noite, doutor André. Fiz avaliação social dia 20 de abril, a perícia agora dia 13, dia 16 foi concluído, entendi? Foi indeferido o requerimento e o benefício do LOAS ainda está em fase para concluir. Olha, ô Sandra, se foi
Se a perícia deu como indeferido, o seu benefício vai ser negado. E aí é aquilo que eu expliquei no finalzinho da minha explicação. Ou você pode recorrer para o próprio INSS, eu não aconselho fazer isso agora, ou pode ir para a justiça. E o caminho para isso é você ter aí um advogado da sua confiança, especialista em direito previdenciário. Quando a gente vai operar o cérebro, tem um tumor no cérebro. Você procura um pediatra? Não. Você procura um ortopedista? Não. Você procura sei lá, um médico especialista em mão? Não. Você procura o quê? Um neurologista. Tá certo? Então, quando você tem um problema com o INSS, você tem que procurar um advogado especialista em direito previdenciário. Se você não tiver, estou à sua disposição. Tá bom? Osíris Rezende, olha que pergunta legal. Monoculares tem direito ao auxílio-acidente? Sim. Se você teve um acidente de trabalho, por exemplo, eu tenho vários clientes que tiveram acidente de trabalho, tá? E aí, além do benefício do INSS, você tem direito também à indenização da empresa que você trabalha. Não sei se vocês sabem disso, mas é a realidade. Ok? Beleza? Armando Silva. Ah, tá aqui o Armando, nosso amigo Armando, cliente, membro do canal. Todo mundo tá aí verdinho, né? No chat é membro do canal, gente. Armando, um grande abraço. Fala com o Armando quase todo dia. Vamos lá. Sandra Oliveira, novamente. A atendente falou que são dois sistemas. Um para o requerimento. Não. Não é não, Sandra. Não é não. Tá? Ou você entendeu errado, ou ela tem que te responder diferente. Tá bom? Fica tranquilo aí. O Armando colocou aqui, kkkk, eu já te perguntei isso. Tem que ter paciência. Ele deve estar falando do tempo que demora o processo, né, Armando? Provavelmente é isso. Tá? Vamos lá, Rosa Maria. Boa noite, sou monocular, tenho 38 anos. Trabalhadora rural, olha, 17 anos contribuídos. E CIDH 54.4. Tem algum direito? Sou de Minas Gerais, um grande abraço. Tem sim, Rosa. Tem sim, querida. Tem vários direitos aí, tá? Pelo que você está falando, pela sua idade, por tempo de contribuição, eu te sugiro, Rosa, que ou você contribua mais um pouquinho para completar aí 20 anos, porque talvez você consiga uma aposentadoria de deficiente, que é melhor, o valor é melhor, mais vantajosa. Ou então você já pode pedir aposentadoria por invalidez. Se quiser, eu posso dar uma orientação mais detalhada. Gente, chegamos aí a mais de 150 pessoas na live nesse momento. Eu queria pedir a todo mundo que está aí, por favor, gente, por favor, tá? Vou pedir duas coisas para vocês. Se inscreve aí no nosso canal, por favor. Vai lá no Instagram também, segue a gente lá no Instagram, para vocês verem o quanto conteúdo legal a gente produz todo dia, tanto aqui no canal quanto lá no Instagram. E quando vocês seguem, quando vocês interagem com a gente, fazem perguntas, tanto o Instagram quanto o YouTube entendem que esse material aqui tem algum valor. Eu não sei, eu não consigo avaliar isso, né? Eu acho assim, estamos com 1 hora e meia de live, 150 pessoas. Tem algum valor isso aqui, né? Eu não sei qual é a opinião de vocês, gostaria muito de ouvir a opinião de vocês. Tem algum valor? Tem isso aqui que eu estou falando, ajuda vocês, de alguma forma? Ajuda alguém que vocês conhecem? Se ajuda, fala aí para mim no chat. E se ajuda, compartilha esse vídeo, copia o link e manda para alguém que você conhece, compartilha lá nos seus grupos. Gente, tem um montão de gente aí que é monocular ou tem outras deficiências e que não conhecem isso. Essas coisas. Vocês percebem que essas coisas que eu estou falando aqui são coisas simples? Vocês concordam comigo ou não? São coisas simples. Mas são coisas simples que ninguém divulga. A televisão não divulga, a internet não divulga. E isso aqui leva dignidade à vida das pessoas. Você tem ideia de que é um salário mínimo na vida de uma pessoa que não tem nada? Tem ideia do que é isso? Amor,
Você pode trazer uma aguinha para mim? Eu pedi, tem uma hora e meia, mas eu acho que você não escutou. Desculpa, gente. Eu pedi uma aguinha aqui pro amor, tem uma hora e meia, eu acho que ela não escutou. Mas agora eu acho que ela vai trazer. Oh, meu Deus do céu! Vamos embora, gente. Vamos lá. Tem mais perguntas. Vamos lá. Tá. Vou botar aqui a da Rayane para dar uma força para ela. Sou menor de idade. Se eu pedir aposentadoria e depois conseguir trabalho. Rayane, obrigado, amor. Obrigado, viu? Amor trouxe água, gente. Graças a Deus. Rayane, menor de idade, aposentadoria não cabe na mesma frase. Você não tem contribuição para o INSS para pedir aposentadoria, querida. Tá bom? Vamos lá. Vou botar aqui uma coisinha que a Carla colocou. Carlinha, já ouvi dizer que a lei não fala sobre fila preferencial. O cidadão tem preferência na fila normal. Mas a maioria dos lugares, banco, mercado, todos eles agora já têm filas preferenciais, Carla. É isso que o pessoal está perguntando, entendeu? Então, pelo menos banco tem filas preferenciais, algumas instituições, a maioria tem fila preferencial, né? Vamos lá, vamos em frente. Tiago Lima, boa noite, doutor André. Tem 13 anos de contribuição. Qual a melhor possibilidade de pedir um benefício? Eu trabalhando ou não preciso estar trabalhando? Sou deficiente auditivo. Igual a mim. Tiago, depende. Depende. Se você não está trabalhando, tem o BPC Loas. Se você está trabalhando, tem a aposentadoria por invalidez, tem a aposentadoria deficiente, como eu expliquei. Agora aqui, tem que saber, tem que fazer uma análise para saber qual é a melhor opção no seu caso. Tá bom? Edson Marques, sou monocular, trabalhei 18 anos, dirigia. Tem direito? Tem direito, Edson. Quando é que você parou de trabalhar? Conta aí pra gente, que aí eu completo, fica bem legal aí a resposta. F5 Multimídia, nosso amigo aqui já do canal. Ok, entendi. Eu estou trabalhando de carteira assinada nesse momento, beleza? E tem 11 anos de contribuição. Será que eu teria direito ao auxílio aposentadoria e invalidez? Sim. Sim, tem. Tem. A questão é se a sua deficiência, F5, te incapacita para a atividade que você faz. Aí que você vai ter direito mesmo, ok? O fato de ser monocular não dá o direito à aposentadoria, não. O que dá direito à aposentadoria por invalidez é a incapacidade para o trabalho, ok? Assim como para o auxílio-doença, né? A pessoa que tem uma doença não quer dizer que ela vai ter o auxílio-doença. Basta saber se ela vai ter a incapacidade temporária para o trabalho. Se ela estiver temporariamente incapacitada, ela vai ter direito ao auxílio-doença, ok? Suenes Fran perguntando. André, você tem uma base de quantos por cento de desconto temos para compra de carro novo? 35%. Se você for o condutor, ok? Se não, é menos um pouquinho, tá? Se você não for o condutor, é menos um pouquinho. Vamos lá. Edivane Moura. Sou monocular desde nascença. Visão zero do olho direito. Tenho 16 anos de contribuição, 44 anos de idade. Trabalho como PCD. Consigo me aposentar por invalidez por tempo de contribuição? Edivane, por tempo de contribuição, não. Você teria que trabalhar mais 4 anos, tá? Mais 4 anos, exatamente, mais 4 anos. Ou então, aguardar fazer aí 55, né? Demoraria mais. Eu sugiro que você, por invalidez, você pode pedir agora. Há essa possibilidade. Tá? Mas você não pode continuar trabalhando. Aí a opção é sua, ver o que é melhor para você e aí faz as suas contas aí para saber o cálculo que você não vai saber fazer, tá? Qualquer coisa me chama que a gente te ajuda nessa questão do cálculo. A Rayane, novamente, sou menor de idade. Se eu pedir a aposentadoria e depois começar a trabalhar, irei sair da aposentadoria, certo? Errado, Rayane.
porque você não vai conseguir se aposentar, querida, porque você não tem como contribuir, a não ser que você, como é menor de idade, você não consegue contribuir, entendeu? Pedi o BPC, mas foi indeferido. Sou monocular sem tempo de contribuição. Foi indeferido por qual motivo? Me conta aí, que talvez eu possa te ajudar com isso. Vamos lá. Paulo Charles, olha que legal. Vamos lá. Ele está dizendo assim, a maior dificuldade é a questão de saber o grau de deficiência. Por quê? Todo médico sabe dizer isso para você. Qualquer médico que é especialista em oftalmologia vai saber dizer isso para você. A maioria sendo de grau leve. Não, eu desconheço essa informação. Da onde que você tirou essa informação, Paulo? Conta para nós aí para a gente poder investigar, tá? Vamos lá. Vamos lá, Rogério Moura, 1962, Moura. Doutor André, meu processo INSS está com 1 ano e meio já. Se possível, me dá uma luz, por favor. Obrigado, galera. Ô, Rogério, você precisa olhar aí, não sei como é que você fez, né? Você precisa me dizer como é que você fez sozinho, fez através de um advogado. Normalmente, um processo, só para todo mundo ter uma ideia, desde o início, leva aí de 6 meses a 2 anos. É a média de um processo, dependendo do que você pediu também. Mas, geralmente, qualquer processo aí, para qualquer benefício, gente, que se estenda para a justiça, especialmente, tá? Se ficar só no INSS, leva menos tempo. Mas se tiver que ir para a justiça, é de 6 meses a 2 anos, ok? Então, aí, Rogério Moura, eu não sei se é o Rogério Moura que é meu cliente ou se é outra pessoa, mas também, se não for, não tem problema. A resposta é a mesma para todo mundo. É de seis meses a 2 anos aí que leva mais ou menos o tempo de um processo, ok? Então, é mais ou menos esse prazo aí. Tá lá. Olha o que o Orlando está perguntando. André, fala aí se eu, como monocular, tenho direitos de preferencial em banco. Tem, meu amigo. Com certeza absoluta. Agora, faz a dica que eu te falei. Bota aí o item deficiente na sua carteira de identidade, na carteira de motorista, para ninguém arrumar confusão com você na fila aí, tá? E hoje em dia o povo tá que briga, meu amigo. Qualquer coisa, o povo tá brigando aí. Vamos lá. Marcelo Souza. Sou monocular, tenho baixa renda. Tenho duas pessoas loas e uma pessoa por previdência, moram comigo. São meus avós e um tio. Puxa, Marcelo, você fez uma coisa muito legal aqui agora. Gente, não sei se vocês sabem disso. Marcelo, existe uma lei do ano passado, 2020, que diz o seguinte: você pode ter até 50 pessoas na sua família com LOAS ou com aposentadoria de até um salário mínimo ou pensão por morte, que você tem direito ao LOAS, sim. BPC LOAS não tem número de pessoas para... Se essa família só vive com benefício de LOAS, o BPC ou aposentadoria ou pensão por morte de até um salário mínimo, esses valores não são contados para renda. Não são contados. Então, no caso do Marcelo, ele está dizendo que tem duas pessoas que têm LOAS e uma pessoa por previdência. Se essa pessoa que tem previdência recebe até um salário mínimo, Marcelo, não conta. Os dois que têm LOAS não contam. Não contam, porque com certeza é um salário mínimo, ok? Posso pedir um LOAS para mim? Se você se encaixa no requisito aí de deficiente, pode. Você acha que pode ser negado? Pela questão da renda, não. Se pode ser negado por outras questões, mas pela questão da renda, não. Tá bom? Beleza. Vamos lá. Juliana Ferreira. Boa noite, Juliana. Meu filho tem visão monocular e tem crise de convulsão. Ele recebia até novembro do ano passado, LOAS. Ele tem direito para aposentar? Não. Com 17 anos, não. Aposentadoria somente para quem contribui com o INSS. Por que o benefício dele foi cortado? Fala para mim. Porque há recurso, existe caminhos para poder fazer a recondução desse benefício, tá? A reativação desse benefício.
Ok? A Rai Cândida está perguntando assim, ó. Sou técnica de enfermagem. Que vantagem posso ter no meu serviço? Vantagem em que sentido? Pelo fato de ser monocular? Nenhuma. Existe aí uma... dentro dos direitos dos deficientes, dependendo da condição, uma redução de carga horária, tá? No material que eu tenho aqui, com os direitos dos deficientes, tem isso lá. Se você precisar, eu te mando, tá bom? Vamos lá. Shirlânio Souza. Tudo bem, meu amigo? Visão monocular, me informaram que não dá direito ao BPC, porque o INSS classifica como deficiência leve. Shirlânio, te informaram errado. Porque o BPC não tem nada a ver com grau de deficiência. Ok? Tem nada a ver uma coisa com outra. São outros critérios. São outros requisitos. Tem nada a ver com grau de deficiência. Tá? Se te informaram isso no INSS, informaram errado. Se foi fora do INSS, informaram mais errado ainda. Tá aqui. Danilo Damião dando boa noite para todo mundo. Edson Marques. Já passei a pergunta dele. Rayane de novo. Isenção de impostos de carro para familiar de monocular pode pedir? Pode. Pode. Se você não for condutor, pode. Tá? Pode sim. Ou só para o monocular? Não. Por exemplo, seu pai, Rayane, vai comprar um carro, seu pai pode pedir isenção caso você vá usar o carro também, né? Como carona e tudo mais. A redução do imposto é um pouquinho menor do que para a pessoa que conduz o carro, tá? Mas tem... tem isso mesmo. Olha o Armando aqui, membro do nosso canal. André, li uma matéria hoje que as vendas de veículos para PCD estão muito difíceis. Isso é fato? Difíceis como assim, Armando? As concessionárias não estão querendo vender? É porque venda de carro está difícil, não é só para PCD, não. Venda de carro está difícil para qualquer um, tá? Vamos lá. Antônio Lino está aí na live com a gente, desde as 9 horas. Gente, quem eu já respondi, eu vou pular, porque senão eu não consigo chegar na turma aqui de baixo. Deixa eu chegar aqui mais um pouquinho. Pulou aqui, já volto. Tá aqui, achei. Luzia Ribeiro. Olá, Luzia. Junho tem uma perícia marcada, sou monocular, vou pedir para o meu primeiro direito, sou produtor rural. Júnior, ah, é o Júnior. Ah, tá, lembrei de você, Júnior. É que ele usa esse coisa da... esse link aí da Luzia. É o Júnior que está falando. Tem uma perícia marcada para... sou monocular, vou pedir para o meu primeiro direito. Sou produtor rural, devo levar a receita do colírio e contratos rurais? Sim, deve levar tudo. Tudo que puder te ajudar na concessão do benefício, tem que levar, ok? Jorge Henrique Santos. Sou monocular. O INSS negou minha aposentadoria. Sou motorista de ônibus. Jorge, diz para mim aí quando é que foi negado, tá? Que, de repente, nós temos um caminho legal para te passar aí. Cristina Benta. Boa noite. O monocular também tem isenção de imposto para carro nos Estados Unidos. Todos os estados, gente, não... Olha só, gente, isso aqui não é para o estado A, B ou C, não é para... O que eu estou falando aqui é para todo o Brasil, ok? Ouvi dizer que só para quem tem grau moderado ou grau negativo. Não é isso também, não. Tá bom? Não é dessa forma. Roseli Pedron. Boa noite. Já tenho um pouco mais de 15 anos de contribuição. Vou fazer 55 em agosto. Sou monocular, CID 53.0, 54.0. Preciso esperar até agosto pedir para o André? Preciso esperar. Em julho você já pode dar entrada, Roseli, tá bom? Se tiver alguma dúvida, é só chamar aí que a gente orienta você como fazer, tá? Cindy Souza, posso receber o BPC e trabalhar como autônoma? Não, não pode, tá? Não pode, só baixa renda, ok? Se você conseguir um trabalho como informal, talvez, se não descobrirem, tudo bem.
Ana Paula, você já perguntou isso, mas tudo bem, não tem problema. Eu, Ana Paula, não enxergo nada no olho, pago o sindicato rural há 3 meses. Posso pedir aposentadoria? Não, não pode. Tem que ter um ano de contribuição, Ana Paula. Ok? Beleza? Thaís Gomes, sou monocular desde pequeno. Dei entrada agora no auxílio-doença, trabalhei com carteira assinada. Tem direito? Tem. Pela questão da deficiência, sim. Basta saber se você vai ter incapacidade para o trabalho para te conceder o auxílio-doença. Ok? Vamos lá. JM Martins. Boa noite, André. Meu nome é José Maria, moro em Minas, mas no momento estou em Guararapes, São Paulo. Ok? A trabalho, estou registrado. Nesse caso, você aconselha fazer o pedido depois que der baixa e voltar para Minas? Pedido de quê, José Maria? Eu preciso saber de que você quer fazer o pedido para poder te dar essa orientaçãozinha aí, tá bom? Osíris Rezende, tem carteira assinada como PCD há 4 anos, tem algum benefício previdenciário ganho salário mínimo e salário e meio? Tem, todos esses que eu falei aqui na live hoje à noite, Osíris, tá? Basta saber qual é o melhor benefício para você. Luiz Arnaldo Capucci. Tudo bem, Luiz? Tenho 43 anos, sou monocular e 25 anos de contribuição. Me aposento? Sim, aposenta, Luiz. Tá? Pode me chamar aí no WhatsApp ou no direct do Instagram, que eu te passo aí a dica legal para você, mas se aposenta, sim. Gente, estamos chegando aqui, tem muita pergunta ainda. Tem muita, muita pergunta, tá? Tem uma quantidade imensa de perguntas. Mas nós já estamos chegando aí a quase 2 horas de live. Eu confesso a vocês que eu estou bastante cansado já. Eu preciso jantar ainda. Tem muita pergunta. Eu vou fazer um compromisso com vocês aqui, tá? Vocês, por favor, quem eu não respondi, me perdoe. Pega a sua perguntinha, manda aqui no WhatsApp, tá? Eu não vou responder essa noite ainda mais, porque eu não vou conseguir, minha cabeça já está parando. Manda no WhatsApp que eu respondo com o maior carinho, o maior prazer, amanhã para vocês. Tá? Mas tem muita, muita, muita pergunta ainda, gente. Não tem nem como contar quantidade de pergunta que tem aqui ainda, tá? Então, assim, não tem desculpa mesmo, mil perdões. Eu não, é muito difícil continuar com esse cansaço. Eu vou acabar não dando as respostas direito e eu não gosto de fazer isso. Tá bom, gente? Então, assim, eu quero dizer para vocês. Vou só colocar aqui mais uma coisa que me chamou a atenção aqui, do Elzimar Rosa. Olha só, e foi uma pergunta feita agora há pouco, tá? Imagino que deve estar até por aí ainda. Aqui em Minas Gerais não tem isenção de IPVA para o monocular. Eu estou dizendo para vocês que é. Antônio Lino está aí, me ajude com isso aí, Antônio Lino. Fala com ele. Fala com ele aí, que tem sim. É para o Brasil inteiro aí, o Elzimar. Brasil todo, meu amigo, tá? Fique tranquilo. Gente, eu vou me despedindo de vocês por aqui. Agradeço muito por vocês terem ficado comigo até agora. Foi muito bom, foi a live que a gente bateu recorde aí de tempo. Muitas perguntas, mas eu me comprometo, eu volto na terça-feira, às 20 horas, para a gente continuar aqui o mesmo assunto. Eu diminuo o tempo aqui da minha fala para responder perguntas, porque eu estou vendo que tem muita pergunta ainda. Então, na terça-feira a gente volta, se Deus quiser, para poder continuarmos esse papo aqui. Ok? Beleza? Muito obrigado para vocês. Se inscrevam aí no canal, dá um joinha para ajudar a gente, se tornem membro do canal. Se puderem também, dá um pulinho lá no Instagram agora, aqui no Instagram, para começar a nos seguir por lá. Um grande abraço, boa noite, bom descanso para todo mundo aí, gente. Obrigado, obrigado mesmo, viu? Força para vocês aí.